Lang schiefer Zeit! Schiefer Zeit! Eu não faço milagres. Bom, às vezes. Eu não faço milagres. Bom, às vezes. O autoconhecimento leva à paz. Desculpa, desculpa. Me desculpa, desculpa. Eu penso. Um submarino. Nada. A sorte favorece os bravos. Launcher. Houve dúvidas quanto ao resultado.
limpe seus olhos. Tá olhando o quê? Que exibição impressionante. Eu mantenho a paz. Eu já não te matei antes. Precisando de ajuda para dormir? As pessoas sempre subestimam os engenheiros. A lua que mingua hoje foi a lua cheia de ontem.